Aí, galera! Esse ano de 2023 foi muito produtivo para mim. Tive muitos problemas financeiros, problemas no trabalho, mas foi um ano de muito plantio. E com fé em Deus, 2024 a gente vai estar colhendo aí os frutos. Mas para não deixar passar em branco aí para vocês, dia 31 de dezembro de 2023, aqui no finalzinho de tarde, no Morro de Pernambuco, faz uma graça. Aí um pequeno xarel amarelo, aqui na praia de Morro de Pernambuco, em Ilhéus, Bahia. E é isso. Quero desejar para vocês aí um feliz ano novo. Que 2024 venha cheio de realizações, bênçãos, presença de Deus. Muita prosperidade e saúde. E muitas pescarias. Valeu, galera. Quero mandar um abraço para os meus filhos. Estamos no Espírito Santo, Rosana, Samuel, Ismael e Micael. Um abraço para o meu irmão que está em Santa Catarina, lá em Bombinhas, José Roberto, grande engenheiro. Foi quem me introduziu na pesca quando ainda era adolescente. E é isso. Valeu. Mais uma vez, um feliz ano novo e bora pescar.